Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, deu prazo até o dia 31 de dezembro de 2011 para a adequação dos aeroportos à Resolução 115, que constitui na evolução das atuais regras para o funcionamento dos aeroportos. Nesta sexta, 18 de fevereiro, a empresa de linhas aéreas Trip convocou uma reunião com os representantes das cidades em que a empresa opera no Amazonas para comunicar as novas exigências da ANAC. O analista de segurança da Trip, João Luiz Freitas, explicou que uma das exigências da ANAC é a cessação de combate contra incêndio em cada aeroporto. Algumas localidades não contam com nada de cessação de combate contra incêndio, então tem que adequar o pessoal, contratar a gente, treinar o pessoal, investir em equipamento de segurança do operador do caminhão, por exemplo, e às vezes até de um caminhão novo de combate contra incêndio. De acordo com o prefeito de Irunepé, município localizado ao sudoeste do Amazonas, o veículo de combate a incêndio é a única coisa que falta para o aeroporto da cidade se regularizar. O nosso problema maior em Irunepé é especificamente o veículo de combate a incêndio, no caso de uma necessidade, e também o terminal. Esses são os nossos únicos problemas. Dos 3 aeroportos em que a Trip opera no Amazonas, 9 estão irregulares. O aeroporto que não se regularizar até o fim do prazo terá as operações de voos canceladas.